Bom, pessoal, primeiro eu vou ensinar, né, corrigindo os exercícios de matemática, a ensinar a fazer porcentagem na calculadora, tá? Depois eu faço, mostro para vocês no caderno. Então vamos lá, determine 8% de 550. Como é que eu vou saber quanto que é 8% de 550? Eu sempre multiplico pelo fator de multiplicação da porcentagem. Então, seria o 550 vezes 8%, ou seja, 8 dividido por 100, que daria 0,08. 44. Ah, mas por que 0,08? Porque é 8%. Então, é 8 dividido por 100, 0,08. Quanto é 15% de 800? Ó, o fator de multiplicação de 15% é 15 dividido por 100. Dá 0,15. Então eu multiplico agora pelo 80. Dá 12. 70% de 30. 70 dividido por 100 vezes 30. 21. 150 dividido por 100 vezes 45, 67,5. E 100% de 40 eu nem preciso fazer a conta, né? 100%. Tá? Então, dessa maneira que a gente faz porcentagem na calculadora. Aí, na sequência, os vídeos de eu fazendo as atividades na apostila. Bom, pessoal, respondendo então as questões de matemática sobre porcentagem. Aqui na primeira, né? 8% de 550. 8% de 550. Multiplico 8 vezes 550, vai dar 4.400. Dividido por 100, corto zeros, 44. 15% de 80. 15 por 100. Vezes 80, multiplico 15 vezes 80, vai dar 1.200, dividido por 100, vai dar 12. 70% de 30, vai dar 2.100, 70 vezes 30. Dividido por 100, 21. Agora aqui, 150% de 45. Multiplicar aqui, 150 dividido por vezes 45, vai dar 150 vezes 45, 6.750. Dividido por 100, corto zero, sobra um 0,67,5. 100% de 40, se não precisa fazer conta, é o próprio 40. 100% é o valor inteiro, né? Corrigindo agora as próximas questões referente à regra de 3. Vou pegar a página. Exercício referente à regra de 3. Um muro de 12 metros foi construído utilizando 2.160 tijolos. Caso queira construir um muro de 30 metros nas mesmas condições do anterior, quantos tijolos serão necessários? Então, para fazer 12 metros, ele utilizou 2.160 tijolos. Agora ele quer saber para 30 metros, quanto que ele vai utilizar? Então eu faço a multiplicação cruzada. Vai ficar 12x igual a
30 vezes 2.160 vai dar. Deixa eu fazer aqui rápido. Sessenta e quatro mil oitocentos dividido por 12 vai dar 5.400. Então, na regra de 3, nós fazemos a multiplicação cruzada. Aqui, ó, aplicando 500 na poupança, o valor dos juros no mês seria de 2,50. Então, se eu aplico R$ 500, eu vou ganhar 2,50 por mês. Caso seja aplicado 2.100, quanto que eu vou ganhar? Então, fazemos novamente a multiplicação cruzada. Vai ficar 500x igual a 5.250. Aí, x, o 500 está multiplicando, passa para lá dividindo. Vai dar 10,50 essa divisão. Letra B. Agora aqui. Uma usina produz 500 litros com 6 mil quilos de cana. Quantos litros ela vai produzir então com 15 mil quilos de cana? Fazemos a multiplicação cruzada, fica 500x igual a, desculpa, 6.000x, né? Aqui, ó, 6.000 com x, e 500 vezes 15.000 vai dar 7.500.000. O x está aqui, o 6.000 está multiplicando, passa para lá dividindo. Essa divisão aqui vai dar o resultado de 1.250. Então, com 15 mil quilos de cana, dá para fazer 1.250 litros. É isso.